One Piece. A série live action da Netflix que tá no rank disparado aí nos últimos dias. Eu sou a Bárbara Antônia e vem comigo saber tudo que eu achei dessa série. A série estreou e já foi um sucesso. Nós temos aqui 8 episódios, tá? E já foi confirmada a segunda temporada. Na primeira semana foram 18 milhões de visualizações, com 140 milhões de horas assistidas. Uma retenção média aí de 7 horas, ou seja, todo mundo correu pra maratonar. One Piece é uma série criação de Eiichiro Oda. E começou sua série de episódios em 1997. Desde então, tornou-se um sucesso ao redor do mundo, no meio comercial e crítico, quebrando recordes no Japão. Como nós estamos aqui falando, né, de um live action, de uma adaptação, nós sabemos que tem várias mudanças. Se vocês quiserem que eu traga um vídeo só das mudanças, né, só da diferença da série original pro live action, eu posso fazer um vídeo só desse, mas agora eu vou focar no enredo da série. Se você gosta de aventura, vai valer a pena. A trama é focada em Monkey D. Luffy, um jovem que, inspirado pelo seu ídolo de infância, um pirata, sai em jornada pelo mar para encontrar um famoso tesouro, One Piece. Gente, antes eu achava que One Piece era o nome de um personagem, tá? Só aqui entre nós. Mas já foi corrigido no primeiro episódio, já deixo isso bem claro pra gente. E nós sabemos que o personagem principal é o Luffy e seus companheiros. E que One Piece é o tesouro, que o pessoal acha que é até inexistente, que todos os piratas ficam atrás e nunca foi encontrado. Mas Luffy tá determinado de encontrar esse tesouro. Luffy vai encontrando seus amigos, que intitula Piratas de Chapéu de Palha. E vai organizando assim sua tripulação, com aquele jeitinho. Mas com muita amizade, companheirismo e algumas doiduras ali entre eles. Nós temos o Zoro, que é o espadachim. A Nami, que é a ladra e navegadora, que ela desenha os mares. E o Zup, que entra aí como um atirador e um pouquinho mentiroso. Mais ou menos ali no meio, eles recrutam o Sanji, que é um chefe de cozinha, mulherengo, tem seus momentos de luta ali. Eles se envolvem em muitos confrontos. Aqui eles buscam a entrada, né, a porta de entrada para novos fãs. Essa primeira temporada perde um pouco a mão do anime, né, do mangá, na simplificação de alguns conceitos importantes da trama. E ainda que as mudanças sejam inevitáveis nas adaptações, aqui acaba ficando um pouco infantilizado. Parecia que eu não tava vendo uma série da Netflix, enfim. Parecia que eu tava vendo uma série da Disney, sabe? É, quando a gente fala, nossa, tô vendo uma série da Disney, a gente, querendo ou não, traz aquele peso mais infantil. Embora eu goste. Isso talvez deixa os fãs um pouco chateados, né, por essa infantilização, mas por outro lado tá criando uma nova onda de fãs. Então essa infantilização pode ser corrigida na segunda temporada, pode ir amadurecendo com os personagens. Eu fiquei o tempo todo, quando eu fiquei assistindo os episódios, com essa imagem, sabe, de tipo, pô, tô vendo uma série da Disney. Mas eu gostei, eu me diverti ali no meio. O problema que traz aqui é que muita onda social, cultural, essa crítica social que One Piece traz, dos abusos da marinha, dos abusos do governo mundial, aqui meio que fica mascarado, sabe? Por essa infantilização, deixando essa atmosfera tudo no raso, só de pano de fundo mesmo. Mas a série é simples, otimista e acho que tem um grande futuro para a série. Funciona aqui com o carisma dos personagens, dos episódios e da dedicação do elenco principal. Vamos ver como vai ser essa segunda temporada. Alguns episódios eu achei mais interessantes que outros. Eu curti essa nova atmosfera, eu curti esse lado, né, da união dos personagens. Eu achei bem bacana, bem interessante. Igual eu falei, pode ser que essa infantilização pode ir amadurecendo com o tempo junto com os personagens. Pra One Piece, eu dou nota 7. Eu dou nota 7. Deixa aqui nos comentários o que você achou da série. Se você assistiu, se você tá com vontade de assistir. Se você viu o mangá. Se você quer que eu faça os vídeos da comparação, assiste os vídeos que estão passando aí na tela. Dá chuva de likes. E beijos, até o próximo vídeo.